O terceiro evento da série, em comemoração aos 100 anos do rádio nos 200 anos da independência, falou sobre o tema Nossas Canções Cruzando o Espaço Azul, a identidade nacional pela música nos 100 anos de rádio no Brasil. A terceira mesa do seminário foi formada pelo historiador, ator e radialista Osmar Frazão, pelo jornalista Rubem Confetti e pelo produtor musical Adelson Alves. O encontro, na verdade, foi uma grande roda de conversa. Os palestrantes recordaram a era de ouro do rádio, que não só revelou grandes nomes da música, como deu uma nova roupagem para a música popular brasileira. Com a Rádio Nacional, quando o governo federal colocou para o patrimônio da União essa emissora, ela cresceu muito. E ali a música popular brasileira, ela realmente teve um desenvolvimento muito grande. Por quê? Porque tivemos grandes compositores que estavam surgindo, como Ari Barroso, Noel Rosa, Lupicínio Rodrigues, Roberto Martins, Mário Rossi, até Ulfo Alves, Custódio Mesquita, e vai por aí afora. Então, esses compositores faziam boas músicas e tinham bons cantores, conforme eu já citei, Orlando Silva, Silvio Caldas, essa turma toda era muito boa, de Nelson Gonçalves. Então, esses cantores lançaram os maiores sucessos daquele tempo. Tanto que essas músicas estão até hoje na cabeça de todos nós. Para encerrar o evento, um pequeno show com Mariana Baltar, Jaime Vinoli, Marcílio Lopes e Josimar Carneiro brindou os participantes com grandes clássicos do samba e da música brasileira. Sim.